o complexo do leste. Internet Baiana, levanta a mão. É a final, cara. É a final. Minha rima é um tsunami. Você sabe seu sistema entra em pane. Ela saiu do lugar com a bomba do Cariani. Que você anda tomando, que eu já tô ligado. Escuta o bagulho, agora você se guiça. Você vai décimo fazendo uma construção. Parece até um pedreiro com preguiça. Pedreiro com preguiça, você acha que cê é bom? Pra mim você é só um menino. Ele tá forte porque ele malha no chipuinho. Você virou um noia porque você é só pino. Acha que é foda, você é um frustrado. Salada de fruta, cê é um atrasalado. Já que ele tá querendo uma salada de fruta, te apresento minha banana com meu leite condensado. Preguiça, tá porra, até eu travei pra mandar essa palavra. Tá ligado que o bagulho é louco, esses caras agora nós lavra. Sabe qual que é a fita, meu parceiro? Que eu não vou ser um enruste. A preguiça do pedreiro e você é a preguiça e ele é o mamute. O mamute, você sabe se o argumento me estressa. Você falou que é pedreiro com preguiça. Fiz a nossa corrida pra te bater na pressa. Esse cara nunca entende, sabe que eu já vou sofrer. Sua rima eu vou diluir. Falou que eu tô tomando a bomba do Cariano. Melhor do que o Jota, que é um projeto de MC. Aí, parceiro, meu mano, você foi só um cínico. Nunca na minha vida você vai ver eu cheirando pó. Eu fumo maconha, eu não uso químico. Aliás, eu falo para o mundo inteiro, porque eu sou um real cristaleiro. Você é Zé Povinho, eu sou rimador o dia inteiro. É um salve bom de lá dos maconheiros. Eu também sou maconheiro, eu fumo maconha o dia inteiro. Ele tá achando que só ele que é cristaleiro, que ele é um maconheiro viradeiro. Só que ele é trouxa, por isso que eu te mato. Agora, meu parceiro, sabe que sua rima é muito chata. A nossa diferença, que eu só fumo massa e você só tá fumando seu prensado com barata. Beijo! Toma, esse rima não é teu! Tá com um jeito, apesar de ser um aí. Tá fumando que é de inseto. E aí, jurados? Jurados em 3, 2, 1. 2 votos a 1. Pini e KPV 1 a 0, certo? Resultado dividido. Vamos pra cima. Só pode falar com a favela do seu quando geral tiver no mesmo patamar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Quando geral tiver no mesmo patamar, você pode falar com a favela vencer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Aqui cê se fode no capricho. Você tá parecendo o Luiz espalha lixo. Acha que é bom, cê não é eficaz. Mostra sua calvície, parece o Wolverine da favela da paz. Cê tá ligado, essa é a ruaça. Até porque, parceiro, eu sempre vou rimar nas praças. E daí que eu sou calvo, parceiro. Tá ligado que essa é a graça. Tá ligado que eu como as mina e ainda pego um BK de graça. Becar de graça, tá ligado, mano? Se eu tomou no cu, perdeu a batalha, vou falar pra tu. Wolverine morreu que puta de pu. Cê não aguenta batalha, tu tá ligado? Eu que abalo sua estrutura. Eu
no tapanho, eu dou por estranho, dando multiverso da loucura. Quebrou a regra, eu também vou quebrar. Já que os caras não põem homem pra vir te desclassificar. Cê falou pro Luiz espalha lixo? Olha só, mas que legal. É um desenho que você gosta. Engole a minha pica ou cê lame meu pau. Eu nunca vou lamber seu pau. Essa porra é suja e você é um animal. Acha que é foda, é sem desconto. A mina que chupou sua pica achou que ele era o ecoponto. Você acha que no freestyle é verdadeiro? No outro verso esse cara veio aqui na roda. Ah, eu sou maconheiro. Só que você baforou um lança e não tá da hora legal. Você baforou um lance e fez meu filho de batom. Olha as ideias desse aliado. Ninguém bafora lança, na favela tá becado. Por isso que eu te mato aqui na semelhança. Se quebra os mandamentos é sujeito à cobrança. Vai se fuder, meu parceiro. Que querendo roncar pela regra da favela. Vai se fuder, cê é do Rio de Janeiro. Chega! Senhora do Estreiro, entra lá no meio da bacana e fala: oi, eu vim do Morro do Comando Vermelho. Nunca ele veio de lá. Agora uma parada eu já vou te explicar. Acha que é foda, por isso a rima é sulaça. Por isso sua prima chama a minha pica de lança. Balança ela como se fosse a lata. Fechado, Zona Leste! Ó, vou dar o papo já, tá bom, mano? O bagulho é o seguinte: houve a quebra da regra no primeiro round, nós não cortou, erro da organização. O segundo round também teve a quebra, só que ele não vai ser desclassificado assim como os caras não foi, certo? Então vai ter o julgamento normal da rima. E vamos pro terceiro round. Caso haja regra quebrada de qualquer um dos dois lados no terceiro round, aí sim vai ocorrer a penalidade, correto? Erro da casa e dos jurados. Jurados em 3, 2, 1! Terceiro round! Quem que vai? A Jota, quem que vai? Quem que vai? É isso mesmo. Quem começa que termina? Vini, você que começa. Zona Leste! Mano, como é que o combinado da final? Cadê o flash, galerinha? Sei que o braço cansa, mas é o último round, Zona Leste. Sei que é chato eu ficar pedindo a mão toda hora. Sei que é chato. Mas é parte da cerimônia pra nós deixar o bagulho da hora, certo? Então eu tô com vocês de verdade. E a mão pra cima também. E só pra entender, eu não tô chorando, eu só tô reclamando mesmo, porque essa é a parada. Porque se eu quebrar regra nessa boa, eu sou a primeira pessoa a ser julgada, você é a desclassificada. Então vai te foder, só porque os caras tá passando a mão, porque você é dupla lá com o KPV. É isso mesmo, você acha que eu tô ligado, é poucas ideias pra você entender. E quando você rimar, você mantém a distância, porque no mínimo você vai manter o respeito. Se você quer chegar perto, na rima eu sou esperto, vou sacar o 38 e dar dois tiros no seu peito. E você é um lutário julgando o meu erro que você cometeu umas 3 semanas. Acha que é foda? Você é julgado. Por isso eu te provo que agora é sua cadeia. Você vai morrer, essa é a santa ceia. Se puxar no seu pé nas quebradas, é uma centopeia. Então puxa meu pé, que eu quero ver se você vai ter uma prova. Que pra mim você é um Zé Polvinho. E Zé, quando contar mentira, o mal vai ser a cova. E eu mesmo vou cavar, eu vou vir com a pá. E vou cavar 7 palmos pra pôr o seu caixão. E lá na sua cova eu vou dar um mijão. Cuspir o seu caixão e falar.
palavra, o meu freestyle é mágico. Cê vai mijar na minha cova, eu sou a voz da favela. Que minha rima é o saneamento básico. Você quer foda, por isso se fudeu. Agora parceiro, pra mim você perdeu. Se cê quebrar a regra, vai mijar no meu caixão. Que tá desrespeitando o oponente, aqui não foi eu. Para de empurrar, não sei o que você tá fazendo, mas tem respeito. Cê não sabe que tem que ter distância pra rimar. Eu acho que cê não sabe, funciona desse jeito. Toda vez que ele quer rimar, ele faz assim. Aê parça, seja sujeito. Alguém explica pra MC que eu não sou touchscreen. E que chega perto não faz a punch ter efeito. Chega perto não faz a punch ter efeito. Por isso que esse cara aqui é um arrombado. Ele tá tipo a burguesia da quebrada. Quando vê um favelado, ele atravessa pro outro lado. E tá ligado, camarada, que eu te mostro. Eu vou provando como você é um frustrado. É que você tá fritando o tempo inteiro, mas você não aguenta quando que você é tocado. Burguês não, burguês tá sendo a sua atitude. Tá sendo a atitude de um burguês vazão, querendo oprimir quem começou no iFood. Então eu quero que você se foda. Aí olha aí o chorão do rap. Adivinha, você que deu, moleque. E a folhinha da Leste eu levei na minha bag. Zé Nadege! Grande final, hein? Faíscas, tensões, erros da organização, faz parte. Tá ligado? Tudo isso e mais um pouco. Aí, vamos lá, na ordem de rimas, na verdade não. Vamos fazer uma contagem regressiva e a galera vai vir com nós, tá bom? Zé Nadege! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Mais um barulho para a Bini KPV!